I've been staring at it for days. And the krauts in that damn town on the horizon were staring right back at us. We all knew that no matter how bad the fighting was, when we got to Carentan, it would be worse. With only 7 of us left, I'm trying not to ask myself how many more will die today. I guess no one ever said war would be easy. If they had, there would probably be a lot more wars. Baker, we gotta clear this city. I got another squad coming in south of you. They're hurt worse than you guys, so I'll be assaulting with them. How many krauts? Whatever's left. We're not too sure. I trust you, Baker. Let's go, Leggett! His pep talks aren't as peppy as they used to be. E aí, pessoal, tudo bom com vocês? Eu sou o Toninho Toy e vamos continuar nossa aventura aqui em Brothers in Arms. O objetivo de hoje, assegurar a região industrial. Deixa eu ver a equipe que eu tenho aqui sob comando. Uma de tiro e outra de assalto. Beleza. Ah, dá pra dar a volta aqui por trás, ó. Vamos ver o que a gente tem por aqui. Opa. Nossa senhora. Corian, stay low and go. Let's move. Fire on that position. Fire at him. Come on. Deixa eu usar minha outra equipe. Deixa eu dar a volta aqui. A outra equipe tá aqui sem fazer nada. Red! Set up there! Shift fire! Come on! Okay! I can't see the target! Come on, show me those eyes! Eu vou dando a volta aqui, opa! Um eu peguei. Tem alguém com um tiro pesado ali. Beleza. You're with me. Corian, get up here. Got it. You heard the man. Todo mundo aqui? Ali a passagem está trancada, então vou vir para cá. Head that way. Red, take cover there. Let's go. Understood. Move fast. Target. Um eu acho que eu peguei, hein? Ó, tem gente ali do outro lado. Volta aqui por trás, então. Vamos lá que tem alguém aqui. Vamos, parece. Agora eu fiquei cercado. Hein?
Vai, meu filho, levanta. Levanta mais uma só. Peguei, beleza. Corian, quick, get over there. Beleza, pegaram ele. Vamos posicionar a turma aqui de novo. Corian, hurry up, get over there. Red, move it. Target that area. Corian, fire. Hit him hard. Aparece. É, tá difícil, hein? Não tô acertando ninguém. Vamos dar a volta, gente. Red, let's go. That's it, get him. Corian, suppress those bastards. Here we go. Keep it up. Target suppressed. Tô metendo bala, nem tô vendo. Só tem mais um aqui. Morreu. Red, that way, double time. Corian, go over there. Vou tentar cercar essa turma agora. Levanta que eu te pego. Vou dar a volta aqui atrás. Corian, base of fire. Red, hit them now. Beleza, foi. Vamos ver. 3-3. Tô com 6 soldados ainda. Red, take cover there. Corian, head that way. Hurry up, get over there. Ó, tem um tanque vindo ali. I need heavy fire on that tank now. Set up there. Red, move. Tentar destruir esse tanque o mais rápido possível. Eu acho que mais uma eu pego, hein.
Destruir. Beleza. Corin! Get to that cover! Red! Quick! Chamar todo mundo agora. Vamos flanquear. Move now! Corian, stay low and suppressing fire. Tá vindo outro tanque ali, velho. Incoming fire. Red, I need suppressing fire. Corian, take them out. Deixa eu pegar esse lança-foguete de novo. Ele me viu. Nossa, eu destruí ele. Que beleza. Vamos lá, vamos detonar essa turma que tá aqui agora. Suppress those crowds. Red, fire now. Peguei. Vamos lá. Red, go! Let's go! Move out! Understood. Don't mess with me. Deixa eu ver. Eu tenho uma metralhadora. E o lança-granada. Então vamos lá. Bring it in! Corian! Fall in! I'm on it! Ó a galera lá. I need you over there! Unload on them! Red! Move fast! Move it! Let's move! Got it! Target that area! Caralho, um já foi. Mas também, hein? Cover fire! Cadê o restante da turma? I can't see the target! Corian! That way! Double fire! Quer saber? Pegamos, beleza. Was that the last one? Move to that position. Double Red, time, boys. Go over there. Double time. Fire now. Corian, let's get them all we got. Here we go. Another guy. I killed him. He's down. Okay. Is that the last one? Stay with me. Stay with me. Let's move. O cara bugando aqui, ó. Deixa eu lá pegar outro lança-foguete daquele. Se precisar, né? Melhor garantir. Agora sim, vamos lá, vamos invadir esse armazém aí. Uma equipe aqui. Red, move to that position. Turn those crowds. Mas pra onde o cara foi? Oh shit, there's more. Corian, give me a base of fire on that position. Put some fire on him. Down.
Acabou minha munição, velho. Eu preciso de uma arma. Agora sim. Deixa eu trazer uma equipe pra cá. Essa equipe vem pra cá. Corian, hurry up, get over there. Let's go. Red, go. Let's move. Get that empty now. Cover fire. O que que eu vou fazer aqui? Mais um aqui. Ok, tamo indo. Nossa, eu errei. Tentar pegar aquele cara ali. Nossa. Opa, que eu tô tomando tiro. Outro ali dentro. Beleza, agora vamos lá que tem mais uma metralhadora pra gente acabar. Não deu certo, hein? O que que eu faço agora? Eu vou lá buscar outro lança-foguete daquele. Olha o cara bugado aqui.
buscar outro lança-foguete, bicho. Não vou me arriscar, não. Deixa eu ver se dá pra levar dois. Tentar acertar aquela metralhadora. Essa turma ia me ajudar, só que bugou, né? Dois ali, ó. Matei, beleza. I think that's all of them. We've killed them all. McCreary, follow me. I'm on it. Red, you're with me. Well, this is a Let's damn go. Fine mess to be in. I'll do it. That way, double time. Move out. Yes. McCreary, don't stop firing! Firing! Red, move now! Get moving! Understood! Ok. Encontrar com o Mac pra terminar a missão. E ver se ele tá bugado ainda, né? Cadê o Mac? Será que ele tá lá bugado? Essa é nova, hein? Olha só que filha da puta. Cara, você não vai fazer isso comigo, né? Nossa senhora. Um bugzinho de leve, né? Vamos. Baker, whatever it is you guys eat for breakfast, you gotta share it. Anyway, we'll have a CP set up here by the hour. I don't think the crowds can mount a counterattack anytime soon. We should head to the church in the middle of the city. We'll be able to see what they're up to from there. Ok, então, pessoal, capítulo completado. Apesar desse bug aí no final do jogo,
Mas valeu, muito obrigado a todo mundo que assistiu o vídeo e até o próximo. Fui!